Queridos irmãos e amigos, vamos juntos louvar ao Senhor. Aqui é o Romildo José e seu teclado para Jesus e o hino Desenrola o Rolo. Se existe aqui igreja de fogo, se existe aqui igreja de fogo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Se existe aqui profeta de fogo, se existe aqui profeta de fogo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Se existe aqui pastor de fogo, se existe aqui pastor de fogo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Se existe aqui ciclo de oração de fogo, se existe aqui ciclo de oração de fogo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Se existe aqui mocidade de fogo, se existe aqui mocidade de fogo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo. Mas desenrola, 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 desenrola o rolo, desenrola o rolo, Jesus, desenrola o rolo.